com seus irmãozinhos. E para ela ser feliz, jamais pode estar sozinho. Tem que criar desse jeito, com educação e respeito, com afeto e com carinho. Eu já criei meus dois filhos, falo com autoridade. Ensinei a respeitar, viver na simplicidade. Às vezes os meus olhos choram, criança feliz de agora, são os homens de verdade. Eu ganhava um dodoque para caçar passarinho, que olhava os cavalos e corria atrás dos galos, das galinhas e os porquinhos. Existe muita violência aqui no sul do país. Vamos educar os pequenos que de nós são aprendiz. Basta dar um pirulito, fazer um verso bonito pro piru sair feliz.